Gravando aqui pra vocês verem como não deu pra subir. Turma do Jeep subiu, os motoqueiros também subiu, mas é as motos próprias, a minha não deu certo não, nem experimentei. Aí como que tá? Pegar e seguir para Guaranésia agora. Lá no fundo dá para ver a represa de Alfenas. Só pra Jeep mesmo. Até mais.